Fala, seus loucos! Sejam bem-vindos! Deixa eu tirar daqui. Eu sou o Sandálias, continuando aqui neste primeiro do ano. Feliz ano novo. Vou jogar aqui o Destiny, fazer a missão. As muralhas resistirão erguidas novamente. Vamos lá, Rito da Alvorada. Vou fazer o assalto. Na jornada, né? Traficante de armas e pegar o baú. Vou aproveitar que eu vou fazer o assalto do traficante de armas, né? E vou fazer a missãozinha já, né? Granadations? Granadations. Tem um braço exótico aqui, né? Jogar granada. O que é esse braço? Caralho, investimento simoniano. Já foi? Ah, eles vão ter que usar aquelas arminhas normais. Essas a gente aguenta. Nossa. Bom trabalho. Cheguei no final do jogo e o traficante da arma tava morto. Que sorte, hein, gente. Nada, oh, saiu. O pessoal tinha saído já quando eu entrei no final do jogo. Caralho, hein. Tag fagulhas. Fagulhas de chocolate amargo, que porra é essa? Deve ser. Aqui. Planejei todo pra chegar no final da bagulho. Nossa, não. Vou ganhar como só um colorido, né? Que caralho, de novo. Posta esse dois, ó. Status pendente. Eu já tenho ideias. Alguns chassis estão ficando meio estranhos. Deviam resetar todos eles. Eu cruzar o Fizonto. Lista de tarefas atualizada. Isso é engraçado. Isso.
Ei, se anima, campeão. Se anima, campeão. Vou pegar que eu tô aqui, né? Isso foi feito pra você. Não desperdiça isso. Não desperdiça isso. A gente se vê, irmão. Caralho, nunca foi um traficante de armas tão rápido, né? Esse foi muito rápido. Olá pra você. Conferido. Volte quando precisar, guardião. O Eververso comercializa brinquedos que acreditamos elevarem as jornadas dos guardiões. Que bom, você está de volta. Conclua assalto, área de prova. Por nível nessa, na lista de... Área de prova. Follow Luxtrox. Essa missão é só do tumorizador. Não tem nada demais também. Estava? Nem vi. Nem vi, eu tava distraidaço já. Essas fumaças na frente atrapalham. Conclua essa dada. É só ir no assalto. Eu pensei que não precisava ir no assalto. Eu pensei que tinha que fazer alguma coisa pra ir no assalto. Não, só ir no assalto. Beleza, então. A fumaça atrapalha a visão ali. Caralho. Quando o sol bate. Lembra aí, vem. Que o caminho é um só. Até bem pouco tempo atrás poderíamos mudar o mundo. Quem roubou nossa coragem? Ou paz que eu tô.
Nossa, foi tão rápido esse espaço. Ah, vai acabar, eu fazer isso aqui, deve ter mais um bate-papo com não sei quem, vai acabar. É, eu vou pegar aqui, daí aquele negócio das cinzas ali. Não quero, né? Imperatriz Kaiton, nós invocamos o rito de provação. E aí, tchau? A vanguarda apresenta seus campeões. O desafio foi aceito. Nosso sangue flui junto. Que isso traga união. Dando novo, lavando o carro. Vamos lavar o carro aqui. Eu tô precisando lavar também. É pra gente fechar o alien. Se quiser. Eu tô sozinho, não tô parado. Nossa, tava com uma sujeirinha então. Agora tá fazendo uma lavada também. Lavada boa. Caramba. E aí, Joana voltou, agora voltou no Twitch. A cor que eu bati. Diana! A Diana voltou com a Twitch. Ela vai pro Vó pra Twitch. Ela tem todos os lugares ao mesmo tempo. Não é, você tá em todos os lugares. Esse tanque se chama Halfas Electus, a cavadora de covas, com a boca cheia de solo vermelho. Eu não lhes concedo salvo-conduto. Paciente, façam o que vieram fazer. Lutem bem ou morram rápido. Vocês lutam bem, guardiões. Valeu aí sempre pela presença. Que tenham que pagar o preço pelo orgulho do seu comandante. Os guardiões não se ajoelham, nem mesmo para mim. Chato. É muito chato. Passando pela baía de veículos, meus pilotos apreciam um bom desafio. Então é isso que eles terão. Vou
lembro se tu mandaste o nome do... Com aquele lá? Uma coisa parecida com isso, é que não faz tempo que eu não entro, tem que entrar de novo pra ver. O YouTube vai vir no meu canal, no caso. Entendi esse negócio. Seus guardiões se escondem por aí como vermes. É assim que a vanguarda luta suas guerras? Nossa luta é com o seu campeão. Não desejamos aniquilar o seu exército inteiro. Não esperem gratidão. Os que vocês deixarem para trás crescerão e aprenderão. Ótimo. Se nossos inimigos são capazes de crescer, que sejamos o catalisador da mudança deles. Houve histórias sobre vilões que cortam as pernas de heróis poderosos. Ela não será batida tão facilmente. Metendo porrada de tiro. Merda. Não entendi, gente. Primeiro assunto que eu falo com as pessoas é isso? Primeiro assunto que eu falo com as pessoas. Ah, eu geralmente eu entro no Discord pra jogar só ali. Algum jogo somente pra bater papo. Cuidado físico, coisas, né? Aquelas coisas todas. Agora eu vejo o potencial de vocês, guardiões. Mas ele é desperdiçado, executando tarefas para só pra usar na live, geralmente. Já chega. O filho, a gente tem que ficar cuidando do filho, essas coisas, né? Daí a gente acaba ficando preso nisso. Kaito, prepare o seu campeão. Prepare o seu campeão. Agora, neste final, a batalha contra o campeão dos cabais.
tomei no... tem filho, a gente prioriza algumas coisas, né? Fica com ele, daí ele bate papo, fala como é. Essas coisas. É por isso que eu não fico muito no Discord. Discord geralmente eu vejo o pessoal, ah, vamos jogar, oh, vamos fazer tal coisa. Daí eu, de hora que eu posso, daí eu entro e conversar. É só nesses momentos. Por isso que eu tenho que arrumar meu Discord, o pessoal que entrar, que quiser conversar. Entre... eu fiz um canal bem genérico, só pra ver que tem. Seu campeão foi Kaito. Derrotado. O rito de provação chegou ao fim. Pela lei do vencedor, você pode destruir Ralphas Electus e todas as almas a bordo. Não queremos nada além da sua palavra. Cuide de seus homens e do seu tanque. Mas se quebrar o nosso acordo, voltaremos para terminar o que começamos. Ah, vou terminar o desafio aqui. Rito da Alvorada. Você gosta do Naruto? Sim. De Yano Uchiha? Uchiha? É mais do Itachi, não do Naruto, né? O Itachi ou do Sasuke? Tava vendo, eu perdi muitos episódios, já me perdi no tempo, na linha de tempo do jogo, do desenho. Minha nave tá bonita, aquela nave ali é bonita, hein? Nossa, mano. Só um segundo, guardião. Certo. Saudações. O Itachi tem a maior reviravolta aqui. Tobirama é. Acho que tô, grande parte prefere ele, né? Vem. A luz cresce, guardião. Por que não? Por que não? Volte logo. Feito, rito alvorada feito, né? Feito. Feito. Já falta só um pouquinho pra poder terminar esses daqui, ó. Tudo bom. Tem que terminar hoje isso aqui, senão eu perco.